Já estou a ver. E tu Diz, fazes. o top hoje é largo da tal. Eu fui ver o vento. Então, eu tive que ir com o gajo. É fixe fazer mais um PC. Não pode mudar de jogo sem acabar a live. Hã? Pode mudar de jogo sem acabar a live, isso é fixe. Espera aí, não. Na tela do Google, quem quiser. Pode Pode mudar de jogo mudar sem. Ah, acabar a live. dano. Mesmo assim, quero que o bag arranque, putz. Estou a jogar com gajos fosos, golds, putz. Mesmo assim, quero que o bag arranque. Por isso, não posso mesmo perder isto. Não, o que é que ela quer um PC para quê? Para ficar a ver vídeos no YouTube, caralho. Não vou fazer os trabalhos da escola e Ah, depois faz gasto. o quê? No PowerPoint, merdinhas, foi-se. Nesse ano E não depois tens gasto trabalhos sim. nenhuns, puto. Só Como é que começas a eu ter. bati o som do YouTube? Só começas a ter trabalho a partir do décimo. Aí, puto, foda-se, puta dos chineses, caralho. Zé, não vou com silvers, caralho. Não vou jogar com silvers, que é que se foda. Não vou com silvers, caralho. Meu puta. Francisca, não vou com silvers. Estou-te já a avisar. Entra os xanecas, que é que leva os xanecas? Estão-me a cagar. Já, eu jogo. Zé, isso vai baixar bem o rank se eu tiver a jogar com silvers. Tens fãs que mandam bons comparado com o micro. Filho da puta, olha, este chaneca já olha. Zá. Cara, nada, puto, se quiseres vaza. Puto, não é preferir com riscos, mas. Olha aqui o Tomás, acho que é isto. Vamos já ser mesmo, olha só foda. Vou perguntar ao Tomás, qual é este trajeto? Eu agora vou jogar mesmo a sério, puto. Vou cagar, Zé. Joana, podes vir buscar o copo? Meu objetivo é ter ao final das férias. Tá bom. Quer cheio? Eu só quero um copo. Queres um copo? Não quer jogar? Não, só quero um copo. Tu me ouvir? Eu. Olha. Vou começar a dar o conto, já volto. Já volto. O conto está a entrar. Calma. Tá Calma. Calma. Ok. Diri, estás a ver YouTube. Acho que é em Fortnite e falas por aqui. Posso ir? Sim, ou não? Eu vou pôr um fone. Cada vou pôr um fone disto e vou pôr um fone de fone de entrar, já aviso-me que isto é banda rápida a entrar. Eu vou ter um fone. Está ligado ao fone? Está ligado ao fone. Vou ver lá de vez em quando. Consegues ouvir-me pelo Discord? Consegues para ouvir-me já estás? Eu já tinha entrado.
Já estás no fone? João, vou tomar uma foto do rato e comer num comprado. E o que é que eu já te peço fazer de diferença? Então é para recuperar mais isso. Entra. Anda, olha, vou-te mostrar o rato. Backside. O que é que eu já te peço fazer de diferença? Tu kitchen. Vê, tenho as sombras tudo na mão. Eu estou a ver mais um pouco. Olha aqui estes dois. Kitchen. Let's one kitchen, let's go. Não, isto é dos presentes ali, da chaleira. Sabes aquela árvore da tal gigante? Está lá. Let's go, Ico. Não, sabes aquela árvore da tal gigante que está lá, dos presentes? Tem que ajudar a árvore da tal. Finalmente, abrir a árvore da tal e ver esta a seguir. Foda-se, agora tens que fechar, caralho. Gigi, vamos perder esta merda, puto. Deus, e mais deck, outra vez. Tinha tiros, a equipa tinha tech, levantámos a bomba, perdemos a ronda, olha agora. Isto já foi. Foda-se, já perdemos a ronda outra vez. Até calhar para a tal e abrir. Ah não, está aí os presentes do lado direito. Clica nos presentes do lado direito. Tu pades, one no HP. Já viu, o HP one. Foda-se, de spawn. Já vou ver o que eu estou vendo lá. Boa. Não te ajudou. Por que essa flash? Essa flash foi bem desnecessária, puto. E agora que devíamos ter dado deck, puxámos agora, está tudo sem nerd, puto. Olha, isto daqui é sempre a puxar. Não sabem dar deck. Sempre a puxar. Okay. Os gajos perdem duas rondas seguidas, compram. I'm gonna smoke off CT. Joana, tu tens o leito que ela é ligado. Era para saltar. Estava a falar com o Joana. Joana, desliga lá, né? Tu não estás a utilizar. Smoke. Nem vou bugar, né? Porque eu tinha contato. João, nice, flash. Follow me, right? Look.
Só tenho pistola. Então porquê que eu grito? Smoke out. Flashbang over the top as well. Desculpa aí, mas eu sei que eu we're on purpose. Alice! Wait. Wait for me. Eu sou contra o adulto. Get the bomb down. CT. Nice. That's CT dead. Stairs or connect. Stairs. Puta. Ai, puto, este gajo é horrível, mano. O que é que eu vi com este gajo, velho? Carrega a pistão. Ai, puto, tu és horrível, caralho. Foda-se. Tu vais-me tentar... Ai, eu... Está tudo bugado. Tu viste isto, velho? Ai, a puta, eu vou-te dar muito, velho. Olha, saiu-me quatro. I'm smoking stairs. I'm smoking DC again. Now flash over. Smoke, 140, okay? Não, DD smoke. Yeah. One window. Well. Flash. Olha os enconados do caralho. One side is lit 50 feet. Stop baiting. Man, you're a slow party, tu ficas enconado. Não é isso, puto. Aqui é para andar. Ponga, CZ. What's that? Planted for apps. Someone take stairs. Oh, stairs, you all. Oh shit, we need to eat her one bread. We're skinned. No, it's a little bit horrible. Putz, este gajo tentou monoscope da. Do ninja, não sei como. Foi. Go big, you'll make this fucking on to a side. Foi. You did it. Alright, put the block here on my blocks. Shift. Window one. Shift! Eles já ouviram, Zeus? São bobos aqui. One kitchen, one the underside, backside. Behind you. Puta, a minha equipa é uma merda, Zé. Não tem. Olha, um não tem fones, outro tenta no scope do ninja, putz. Porra. Esse gajo está horrível. O gajo vem aos saltos nas costas do gajo. O gajo não consegue ouvir. Continua em frente. Alguns são piores que eu. Zé, vou continuar a jogar. Puta, agora vou começar a jogar para mim. Estou-me a cagar para a equipa. O gajo dizem para ir lá. E para o caralho. Como você pode ver, alguns de nós. Zé, não. Vou jogar para mim, puto. Já não jogo para a equipa, Zé. Não sei, puto. É a única merda. Já para fazer com telefones. A TV é pequena, uma vitória isto. E tem que estar longe com o telemóvel do Deus, esse tipo de melhor. He's moved out of jungle. No. In jungle again. Oi, está ali. Diz que
tens espadas. É, pode ser. Tem algum bot? Pô, nem sei que eu tô do jogo. Rhymes. And the pass? On spot one. No way he would have known I was there. I shifted all the way there. Esses gajos não se calam os dois e tem pena de tiza. Já dei muito a todos. Um gajinho. Oh, tá surdo. Diga que está aqui atrás. Oh boy, esses gajos são aqui. Deixa eu ver se sinceramente, puta, nem sei o que fazer nesta altura do campeonato. Foda-se. Nós conseguimos virar o jogo bem na boa, puto. Parece que tem que começar a jogar, puto. Olha, tenho aqui uma bosta. Vês? Let's go. Consegues me dar uma Don't pick. Mas nós recebemos sempre fogo. E depois também nunca tenho vida. Exato, caralho. Já, ainda tenho que ter. E quando é que vais para a tua casa? Agora só depois de jantar. Vamos jantar cá. Foda-se, sai da frente, caralho! Foda-se, mano. Pronto, olha. Já nos fodemos. Temos entalados, puto. Foda-se. Boa. Dropa a sua bomba. Let's go away, go away. Yellow, go away. It's hard to matar os custos. Na vida, 17 tira-lhe os. Tira-lhes 17 tiros. Nice. Maybe pause. Acho que o último deve estar para isso. Eu tenho que cuidar. Eu estou dois segundos. Está assim. Conecta. Under. Okay.
A tua chance é de ouvir. Hang on, you got bone as well, mate. Watch out. Open on 140. Do control. Tu tinha bom of sim. E 600 na mira. And down on 8. Não, mas você tinha 600 na mira. Então, eu tenho que ir muito bem. Get it, corner! Hola! Orange, get corner behind you! Sure. Yes, guys! This fucking have. This fucking smashing! No. Boss. I'm gonna smoke A again. One on side, one on boxes. Maybe short. There's that. I push for the gun. One of them bricks just sealed there. He's tagged. I only hit him for 8 though. You took him to go back. Other one. Eu mandei ele com uma trap. Eu vou morrer. Eu think they're doing it to prove a point now. Zé, vou tirar os fones do telemóvel. Fast 8, that's fast speed, sorry, fast speed, fast speed. Kitchen. Kitchen. Kitchen is with you. Pois não pode morrer. Well played, man. Well played. Fui o rei agora, puto. Tu, vê essa ronda, João, vê essa ronda. Green, can you buy me, please? AK. Tá só o teu jogo. Puto, eu matei 4 essa ronda. Eu smoking on AM. Com bomba plant, os gajos rusharam, morreram. Eu para 4 não tinha ronda. Smoke. Short, short. Well,
Detonating. Grenade. Five drops. 10. Jungle. Low HP, low HP, jungle. Nice. Johnny, tá salvando o som do teu jogo duas vezes no live. Zé, duas vezes? Pô. E aí eu ouço no Discord e eu ouço no live. Ah, então tens de tirar o som da live. Ok. I had to find it, sorry. I'm flashing on A, I'm sweeping on A again, and obviously doing my flashbang solo circle. I'm going smoke. Smoke's out. I'm going flashbang. Gonna smoke, but this guy's gonna push rap! This guy's gonna go down. Não, caralho. Connected. I'm throwing the flashback. Terrorists win. Woo! Can you buy me? Tá bom, já perdi, estamos empatados. Estávamos a perder não sei quanto, já estamos empatados. Perder 5-1, estamos empatados 7 igual. Agora aceitem e ganhamos o jogo. Vimos short, verem? Underwood, underwood, underwood! Ai, vou caralho. Plant for kit. Just plant. Short. Sabia. Um tiro da W, tiro de 10. I'm gonna go, A. What, sorry? Remember, this is not your house anymore. This is real life. I need your help. You know. Cool. Use it, use it. Site. I tagged one for 48. Estas. Aí, eu não percebo esses gajos, meu. A lançar em flash bad, puto. São boas as tuas estas flash, puto. O gajo entra de costas para o outro. O que é isto? Aí, eu puto. That one on site, 52 HP. Só fireball à direita! Aí! Boa!
Tem difícil kit, boa. There we go. Mas não joga nada, puto. Então o Ronaldo é assim, morradinho, puto. Até já cheira a cocó, puto. Rush round, it's fine. Onde rush? Onde é que eu rush? Let's do it to the boys. João. O que é que estás a fazer? Flash is able, smokes. Grenade. It's fake. Yeah, it's fake. Grande tática. Whereabouts on B? Are they on apps? Who's on apps? Foda-se, estou a gagar, puto. Where? Short? I'm lagging. Aí, a Napier, puto. Estás a ver live, João? Tô. Puta, olha isto, velho. E estás todo lagando, não consegues ver nada. Se quiseres, acaba a live. Não é da live. Foda-se. Uma ronda perdida. Olha, meteu a ronda. Já não lago agora com esta M4zinha, puto, foda-se. Ah, é claro, não estou com o cabo da net ligado ao PC, puto. Como é que eu não queria estar a ligar? Eu não vou utilizar o cabo. Logo outra vez, ai a putz. Ok, parou. It might not well be, that could be fake news. Só fiz, só fiz. Foda-se. Deve fechar um bocado nisso. Alex! E este gajo é puta de um baiter e não. Oh, ai mãe, tem em cima! Ai mãe, ai mãe, ai mãe! Gajo é horrível. Ico, let's go, rush ramps. Não temos nada. Good ones to get for us. Can I get one? Or if you delete full body. It's fresh, orange. I'm to revamp. Orange. Book the caralho. Starting faz sempre o contrário do que nós dizemos. Bombs on short. They're watching round that corner, watch out! They're on site. Force, I think. Esta ronda aqui é o medo, caralho.
Confiem nas calmas. Desde que me protejam do medo. Estou a rodar aqui a minha, caralho. Au! Tem B, eu vou rodar. Vem. B para o short, se não me engano. Eu já estou um carro de dados da capas. Tudo certo? Eu deixo chegar, eu estou todo lagado. Ei, ora vi. Vi só. Estou fodido. Boa. Estamos com uma capa. Já estava avançado. I go mid now. Oh, he's back, he's back, he's back. Oh, pulled the timeout for the guy to reconnect. No problem. Let's go. Gotta go get some Christmas chocolate. Be right back. Josie, tá aí? Uhum. Oi, isso aqui lega tudo. Isso aqui é a Oh, God. Throwing fire! Grenade out! Grenade! Don't you... Man, B! No, God, B, please. Throwing flashbang. B! Hey. Os caras são doidos. Apps. E aí, tem só. Eu tenho o mais que sabe fazer bunny hop, puto. Os primeiros saltos, hein? Ah, ok. Não sabe fazer bunny hop, puto. Bunny hop? Já. Estou todo legal. Flashes and everything on it. Shit, I'm on it. Flashbang. Too hard, this is so much. Não acendas, deixa apagado. Não apetece estar com as luzes acesas. Oh, estou plagado! No one around, no one cat palace. Oh.
Nesta ronda tu poderás ver eu a matar gajos pela smoke, a matar dois no palace, a matar o gajo da bomba e a meter ronda. Putz. Matei um gajo bem da linda pela smoke. Cadê a AK, please? Eu tenho que aparte nem se escrever. I think one on the pass. Jungle there. One goes better, I think. Yeah, one goes better. Deita a jovem. Check shot, short, check shot. Nice, bro. Olha esta capa. Eu só não sei me aí. Olha esta capa. Three, can I have an AK, please? It's coming. Yes, man. Não sei, já. Só sei que estes gajos tiraram uma capa e eu faço uma gira da capa. Olha, putz. Tu fazes feio de manhã. Olha, só quando a fome, já parte mesmo. Só o outro parte. Bombis apos. Apos. Amanhã não queres vir para o Dags, puto, bora fazer alguma cena. Yeah, plan B. Não posso. Olha, amanhã ainda é. Eu não posso, Juicy. One on site, one on site. Yeah, amanhã aqui 26 é quarto. Uhum. Não, quinta. Temos que estar treino. Eu nem sei se sexta treino. Acho que então mesmo o Miguel não está em moção ainda. Acho que já não. We got a guy missing. Bi, caralho! Não está ninguém no B, porquê, pá? Putz! Olinanda. Boa flash, véi. Se, olha, se este azul morre, perdemos o jogo. Se este gajo morrer. Drop auto noob fora. Dropa autonoob. Design. Dropa autonoob fora do mapa. Burro do caralho.
Se queres tem que dropar o teu noob. Senão vai morrer. Ai, se este gajo morre, puto, perdemos o jogo. Não me levava. Ai, puto, este gajo dá-me uma raiva, puto. Eu não percebo este gajo. Como é que estes gajos estão a gold, puto? Isto é bem usado. É tipo, lanças a smoke para aqui, lanças uma mala para lá para o fundo e depois vens aqui. Imagina, quando tu estás aqui, tu tipo, o gajo está tipo ali, tu queres picar, tu lanças assim a flash vai direitinho para lá. O gajo fica todo seco. É bom pé. É tão ruim, hein? A minha equipa está a rechar, não sei porquê. Purple, um dano de peixe. Nice. Oh, fuck off! I'm trying to pick up the AK. É o que dá a fechar, boy. Nada da pista. And that's what I'm doing. Well played, man. Well played. Um gajo joga de caralho. Não acredito, não gosto. Let's get this round. Come on, chop. Ganhou? A perder 5-1, Zé. Eu lembro que eu te disse, mas que temos. Eu viro-me para o gajo já, mas que temos de ganhar isto. Pega o flash e eu. What are they? Under is 98, 2 HP under, 2 HP under. Is it, bro? Aqui estou bem da mal posicionado. Já estão a dois lados. Vocês não matam? Yeah. We have phone connected. To connect. Don't peek, don't peek. Foda-se. Eu para 4 já. Ninja. Defuse, maybe. Fire him. Nice. Viste esta ronda? Fuck, fuck about this. Yeah, we. Well played, guys. GG, bro. Aí, ó, puta, esta ronda aqui foi histórica, Zé. Ai, que puta de ronda, Zé. Como é que eu fiz isto, puto? É o instinto do jogo, Zé. Não sei. O instinto do jogo, já, eu já estou bem habituado a jogar CS. E eu sei por onde olhar, Zé, não sei, puto. Eu o rato mexo sozinho, puto, não sei, Zé. É um instinto bem estranho, puto. É um instinto do CS. Aí o gajo ganhou e o moleque é zero de boca. Este gajo levou um boost. Oh my god, Diogo Augusto.
Olha, eu tenho que te ver eu com as calças. Vou te tirar a foto. Aí, como que eu corto a minha prima? Então liga isso que estou quando estava ali. Foi fodido, putz. Tu deixa eu ver ainda a live. João. Deixa eu ver a live, João. Não, mãe, assim que eu não esforço nada. Não tá fixe. Eu tenho sumo, já nunca mais bebo sumo. Pode me dar sumo. Leva logo isso, se achou. Leva-me lá isso. Obrigado. João. Não dá para ouvir, Zé. Vou. Tu estás a ver a live? Estou. O que é que eu estou a jogar? Estava a ver o cheiro para tirar a foto. Bom. O que é que achas que eu vou jogar? Estou de novo. Estás a pedir. Já, Zé, vou ganhar pub. Vou estar a ver. A ver como é que é. Tens mais dois gajos aqui, não sei. É, eu vou responder às fotos. Eu não sei jogar isto, puto. Esquadrão não. Sólido. Eu matei! Obrigado. Vá, sendo lá. Alguém não queria. Vai até enquanto eu não vou ficar logo. Aí, putz. Está bem da alto, velho. Bom. Não é que eu sei também não. Hã?
Estou aqui a mexer nos configs do jogo. Assim está fixe. Já te mandei as fotos, acho que. Era fixe ter o blusão preto. Aí é que ficava bom. Zé, tô, olha o meu boneco, puto. O meu boneco está nu, puto. Olha aqui. Não sei. Olha aí, puto. Vai ter que andar frio. Vou mandar para a mas água. Mas também está fixe. Hã? Estou na água. Calma. Mas também está fixe com esta blusa da comida. Olha, Zé, curto bem este jogo, Zé. Tenho nos gráficos o jogo. Estou bugido. Tenho nos gráficos. Pois queres que eu instale para ir. Na boa. No PC. Vou cair onde? Vou cair aqui. Zé, já não me lembro como é que isto se joga, putz. Deixa-te bom, deixa-te. Isto é bem da fodido de jogar, é muito fodido mesmo. É tipo, eu, olha, eu o máximo que eu consegui ficar, Zé, e eu até jogo bem, tipo, Fortnite, esses jogos. O máximo que eu consegui ficar foi a... posição 20 e qualquer coisa, Zé. E eu nem jogo mal Fortnite, até. Isso deve ser bacana de jogar. É bem bacana o jogo. PUBG. É grande o jogo assim. Tem grandes gráficos, o jogo é bem bonito. Fortnite já não dá a mesma piada de antes. PUBG é outra cena. Sim, PUBG não compares PUBG com Fortnite. PUBG dá 30 a 0. Eu já não gosto tanto de Fortnite como antes. Já não me dá pica, Zé, jogar. Lembras-te na Season 3, dava cada pica e o caraças. Até à Season 6 deu grande da pica, lembras? Lembras-te, Josie? Já. Yeah. Agora já não dá. A mim deu um pica até à Season 5. Só com o clube. Tu aí nu, cuequinhas. A cena é que o objeto é boa da fica. Zé, mas depois temos mesmo que... PUBG demora muito a instalar. Gasosa vai. Isto vai. Hã? Não, a mim demorou-me 4 minutos. O PUBG atinge para o telemóvel. Hum? O PUBG para o telemóvel está grátis. Ah, PUBG é grátis, mas é o PUBG mobile. Hã? Será que para o PC está a cor? Tem que ir ver a cena. Na seguinte, tu acabas essa partida, não vou ver a assim. O que é que estás a fazer? Estou aqui a mexer nisto. E também dá para ver a primeira pessoa. Agora está boa realista, Zé. Zé, calma, deixa-me ter os gráficos todos ao máximo. O meu PC vai queimar, Zé. Estou te a avisar. Agora só via. PUPA! Crushou? Zé, eu vou jogar para. E vou pôr tudo no bot. Assim está tudo no máximo. Hã? Está tudo no máximo. Como é que estou? Zé, isso vai explodir o PC. Deixa-me baixo. Hã? É melhor baixar. Está fixe assim. Agora não está no máximo. Mas baixo. Também é fixe. Vê se boi. Foda-se. Não vi o gás, Zé. Baixa é quase a mesma merda. Baixa é quase a mesma merda, Júlio. E eu baixei a coisa. Onde é que está a vulgar? Não sei. Então, eu já sei como é que vou fazer. Vou meter aqui. Mas PUBG, nos gráficos e coisa. Assim. Aí já vai ver as fotos, já tens de ver. Então vou ver já.
Já venho, vou à casa de banho. Vou deixar o telemóvel aqui na tua live e vou pijar. Tava me lembrando de você em cima de mim. Soltada. Sempre desce na vara, comprada. Josie? Co? Kajonze, kajonze. Kamiś, po mi to atrozadę. Jeszcze atrozadę. Kale... Pajno ma ci dać za niepkę. Zaraz, masz opuść. Aż ty się lajk psiemuje. Estás morrendo ainda, não estás? Já. Yeah. Foda-se. Que susto do caralho, filho. Porra, puto. Tu? Foi o quê? Tu também. Tem casa? Vou ficar em casa. Oh, oh, oh. Pô, vou lançar agora já, tu já. Não, posso só por cima. Almoçamos todos juntos agora, não sei se é um taco. Já? O que é que foi? Gente aqui. Vai, Clichor. Isto diga-o para ti. E porquê que de manhã fizeste é, mais ou menos. Assim na coisa? Não posso. Se quiseres, eu não brinco, vou contigo. É diferente.
Mas o que é que fizeste-me ali lá, lá em cima na, na casa? Ah, não me chatei isto. Já não brinco mais contigo. Oh, oh. Tá bem. Oh, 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 oh. Beijinho. Tá bem. Uai. Tá bem. Tá bom. Beijinho. Beijão. Tá, puta, tá lixado. Olha aqui, bateu o passo. Eu vou abrir um, um chest. Queres que eu abra um chest? Abre. Abre, abre. Ó, oh, não deu. Ah, já tens um popó. Gine. Não tenho skin popó. Há skins para pode desbordar caras, pois. Ah, isso é claro. A cena é que há muita gente que joga PUBG. Olha. O CS está a lançar o Doctor Who? Ah, não, eles já lançaram o caixa. Nem é novo, ninguém não sei. Está a lançar, soco, soco. Eu pensei assim, que eu consigo. E vai Afonso, e vai chutar. Zoom! Gol! Eu acho que eu sei ficar aqui em cima. Não consegues ficar aí. Parkour não pode dizer que era bada lixado, Zé. Quê? Parkour não pode dizer que era ia ser bada lixado. Bada? Este mapa aqui é cheio de montanhas, putz. Nem tens colete nem nada. Pois não, tenho um bag, já é bom. Sim, tens a piscina. Mas precisas de uma arma. João, pensamos assim, é pá. Tiramos lá os João já veio. Eu não. Olha, está aqui gás. Olha o site. Estás bom. Já tens pistolas. Ainda com mais fiz, vai dar barulho agora. Eu sei que é. Ai, isso, só vai dar o tiro. Ah, puta, ainda lhe acertei um tiro, Zé. Yeah.
Ainda estou a ver todos os tiros. Ficou metade. Olha que se... Tens um azar? Eu estou a ir para cidades complicadas. Então, saí do jogo sem querer. Seis tu para o dia. Anjosi. Seis tu para o dia. Sem querer, Zé. Ok. Puto, não tens noção do que está acontecendo, Zé. Ai, puto, não tens noção do que está acontecendo, Zé. Não tens noção do que está acontecendo. Eu cliquei em encerrar o computador sem querer. Fónix. E depois estava a cancelar e consegui. Então, isto é um filme. Ah, é um filme. Tá, mas deixa. Estás a ligar o PC? Estou ligado a abrir o pub. Abrir o quê? Pub. Pub, PUBG. Oi! É isso, está sendo bem das casas. É. Quando tiver no PUBG diz. Dá tô. Eu vou para tu ler. Primeiro eu vou ver aqui. Vou comprar aqui uma caixa. R$700. Vou abrir. Olha o que é que me pode calhar. Espera, eu estou a entrar. Não. Esta caixa vem tipo várias caixas. É tipo uma caixa, duas caixas. Mas tens dinheiro para isso? Não tenho chaves. Olha. Olha o que é que calhou. Agora em caixa. Tu já tinhas posto dinheiro? Mas eu tenho que andar no puto. Ui, vou ser uma roupinha, Zé. O que não está no. Pois. Uns tenizinhos. Está mesmo bacana. Foi por isso que eu estava sempre a morrer. Estava nu. Pois. Ficava todo gente e via um pequeno. Já. Agora eu vou ganhar. Eu vi esse dinheiro. O que foi? Sabia.
Talvez. Parabéns a você. Esta vez. O Kylian Mbappé acho que fez ano. Há 5 dias. O Kylian Mbappé acho que fez ano já há 5 dias. Não vai dizer Mbappé. Aqui? 20. Acho que fez há 5 dias antes. Dia 20. Pá, não sei, está aqui um vídeo Happy Birthday Mbappé há 5 dias. Agora ele faz no mesmo dia que eu. É no boca. Vou cair nessa casinha. Tens que vencer a partida. Mas é um bom lixote. Antes vamos ver. Ainda nem matei um, quanto mais vencer a partida. Hã? Ah? Já tens giga? Olha o Madigal. Madigal? Yeah. Ah, tá aí. Isto demora mais. Isto demora mais a coisa. Aí dá para pôr em primeira pessoa. Já disse que sacas o vídeo. Sacas o vídeo. Sacas o jogo. Saca. Saca. Oh, Joana, sacas o jogo pela net. A Joana vai sacar o GTA. Que vai passar? Aposto que era comigo. Tenho popó. Oh, Joana, sacas o meu jogo pela net e tive de mostrar. Um popó. Bopó. Eu já te disse que consegues sacar pela net, pelo Google. Pé que lá queres. Bopó. Deus ia se for a sua motureta. É que isso, o cais perdes bem de danos, é. A cena é que é, se vais a rolar pelo mundo. Com o carro. Se vais a rolar pelo mundo, pera, morres. Gomes. Apeteço. Mas não compro cigarros de laranjas. Compro tipo amoras, alguma coisa assim. Então compro o covil lá. Será muito aqui, gajo. E com 20 carro, boa. Como é isto? Isto pode ser grande noite, Zé. Eu a Joana! Eu te odeio os gajos matando. Vai lá assistir! Já, dá assistir! Se eu conseguisse dar uma nova acesso, que era fixe. Vira lá o PC para aqui. Sabes que a Steam não tem vídeos. Eu vou pôr a minha conta da Steam, né, para mexer. Podes criar uma conta lá. Vem, criar uma conta. Pois é, eu vi que eu vou fazer. Olha, este é o site. Tens aqui vários jogos. Já tenho mira. Eu sei, só estou a mostrar, pá. Ó, João.
João, olha aqui, olha aqui, estás a ver? Tu consegues, tu tens tipo, yeah. Tu apanhas a mira e tu tens que equipar, olha aqui. Mas pude. Mas é fixe, é. Equipas os teus itens, olha. Onde quiseres, olha. É. Olha aqui a mira. Não. Mas eu tive uma, mas o professor disse que eu estou quase no 3. Não, o professor disse que estou quase no 3. Putz, é, não dá, putz. Avó, o professor. Avó, o meu professor de matemática diz que ele sabe que eu me estou a chassar no segundo período, dá-me o 3. Ó, Joana, olha aqui. Fora, Ita, tu levas sempre com fogos, puto. 6 euros. E agora estou a morrer. Tens de compras. E se tu compras um pay safe card, não bomba de gasolina? 6 euros, puto. O quê? E ao Sims. Se dá para instalar grátis. Sim, sim. O... Espera aí, que o Josi percebe isto. Se o Sims dá para instalar grátis, Josi. Uhum. Onde? Procura no YouTube. Olha que é o Sims que é. Queres o Sims 3 ou? Olha que é o 4. Diz ela como. Diz ela para meter no YouTube como instalar Sims 4 craqueado. Sim, mas já li. Precisa de instalar. É melhor na. Diz? Ela ainda precisa de instalar o antivírus. Ah, yeah. Não tem? Não, ela está à espera de um amigo. É o que se chama Rui, que ele passa cá o Natal todos os anos e ele diz que lhe ajuda. O PC é fixe, o dela. Já. Tem redes? É grande, até. E o ecrã é muito grande. É bom, não é grande? Oh, Joana! Joana! Mas ela comprou um PC, está aqui um Sims a 7 euros. Está aqui este Sims a 7 euros, que é normal. Depois tens este Sims, que é de animais. Olha aqui, tens este Sims. Não sei, mas olha, se quiseres, está aqui. Vais Fortnite, Josi? Vou abrir aqui. Queres que eu vá contigo Fortnite? Uhum. Hã? Não vou muito, não penso. Ei, escreva! Está tudo! Josi, vai aos perdidos. E a Natal.